Legal, mas que sexta-feira. Eu tenho muito prazer de ser recebido tão calorosamente por vocês. Pra gente finalizar, eu quero voltar à dilatometria. Lembra? Dilatometria. Primeira pergunta. Alguém pode me explicar por que que os corpos dilatam quando mudam de temperatura? Isso é fundamental, tá claro, é porque as moléculas ao vibrarem mais ocupam maior espaço. Para que tu entenda a natação térmica, tens que ter essa noção. E por que então o corpo diminui quando diminui a temperatura? Porque a molécula vibra menos e molécula que vibra menos ocupa... É que nem pessoa. Tu concorda que pessoa calma ocupa menos espaço que pessoa agoniada? Quem já viu um show de rock sabe disso, né? Você já foi no show de rock? Já. A galera tá tomando água, né? Tomando aguinha, esperando o show começar. Aí de repente começa o rock pauleiro. O que acontece no miolo? Já viram? Pode ser que não é. E de repente uma bola se espalha ali. Certo? O que aconteceu? As pessoas antes estavam calminhas. Aí de repente começaram a ficar agitadas. Ela vai ou não vai ocupar mais espaço? Vai dilatar a multidão, vai abrir aquela bola lá, né? Entre mortos e feridos, nem todos se safam, né? Eventualmente, certo? Mas é típico, né? Show de rock, o cara sabe que se ele for pro miolo ali, vai ter aquilo. Tem gente que tá esperando aquele momento, né? Parece meio esquisito, né? Mas cada um tem o seu estilo de curtir a brincadeira. Uma coisa similar que acontece quando, até acho que no Grêmio rola muito isso, né? Tinha uma geral do Grêmio lá, até deu um problema com isso, né? Que alguns morreram. Fazia gol, aí em vez de eles se abraçar e comemorar, tava E aí na hora que a multidão vai descendo empolgada na arquibancada, o coitado que tá lá na frente, o que ele vai fazer? Ele, para que eu tô morrendo. É bem perigoso. Feita essa comparação, a gente percebe que é intuitivo. Molécula mais agitada, átomo mais agitado, ocupa mais espaço. Mas agora é o seguinte, galerinha, ó. O negócio começa a ficar delicado quando a gente parte para a dilatação volumétrica, que a gente não viu na aula passada. As primeiras dilatações são relativamente tranquilas. Só que além de saber que a dilatação ocorre devido à mudança de vibração do átomo, tu tens que saber quais são os três fatores que interferem nessa dilatação. São três fatores. Quais são esses fatores? Claro, o material é indispensável. A variação de temperatura, o colega também matou. Cuidado, não é a temperatura, hein, gente? É a mudança de temperatura que importa. Então, o tipo de material, cobre dilata de um jeito, concreto dilata de um jeito, borracha, vários tipos, cada um dilata do seu jeito. Variação de temperatura, esquentou pouco, variou pouco a vibração, aumentou pouco. Se esquentar muito, a vibração muda bastante, a dilatação é acentuada. Tudo bem para vocês? E o que mais? O terceiro fator? É o tamanho inicial. Se for um objeto pequeno que vai ser aquecido, como ele é feito de poucos átomos, entre aspas, né? Então, ele vai dilatar pouco. Se é um objeto gigantesco, que é feito de muitos átomos, cada átomo sofre uma dilatação e a dilatação total é maior. Faz sentido? Ontem eu estava vendo um programa sobre a construção maior prédio do mundo. O califa, não sei das quantas lá. Eu vou te falar que eu fiquei apavorado. Eu não acreditei na hora que eu olhei. É possível, vou no Google ver se aquilo não é verdade, se é mentira. Pô, os caras fizeram a torre com 828 metros. Eu vou comer merda assim. Porra, não, eu vou fazer uma torre de 1 km, vai ser legal. Então é uma coisa absurda. Mesmo pra eu que tenho noções de engenharia, eu olhei aquilo e fiquei abismado. A torre em si, ela tem 700 metros mais ou menos de altura. Né? Então sim, dos 180 andares, dos 180 andares tem lá 900 apartamentos para morar, 30 andares de prédio comercial, de negócios, e mais uma porrada de shopping, né, compras, etc e tal, não só escritórios, né, são 30 e poucos andares só de escritórios. São 300 e poucos mil metros quadrados no único lugar, é praticamente uma cidade, só que é para cima. As fotos lá de cima, a sensação é que está um avião. Não é possível, um avião não é um prédio, mas não é um prédio. Os outros arranha-céus do lado são todos minúsculos perto dele. Mas pra tu poder, tu imagina quanto é que essa porcaria não cresce do inverno pro verão, cara?
né? São vários métodos. Por quê? Porque 800 metros de datação, podemos até calcular já na próxima aula, fazer um cálculo de quanto essa torre califa aí, nos Emirados Árabes, cresce do inverno para o verão. Agora, olha só que loucura. Mostrava nesse programa que na década de 70, os Estados Unidos fez um prédio, um quadradão todo envidraçado, com 270 metros de altura. Já é um senhor prédio, hein? Hã? Né? 90 andares já. Só que só olha qual era o problema. Primeiro que na ventania a janela estourava. É, né, cara? Lá na PQP, lá nas alturas, o vento não é um pouco maior? É, né? Então, mais perigoso. Então, tu imagina, tu comprou lá o último escritório. Dá uma rajada de vento mais forte e voa um pedaço de vidro no teu pescoço. Pequeno problema, né? Outro problema que eu achei bizarro. A galera que ficava usando a parte de cima do prédio ficava enjoada em dia de vento. Porque essa podia. Eu também fui pra trabalhar hoje. Porra, dá pra acreditar numa coisa dessa? Agora, tu imagina, se um prédio gigantesco de 270 andares já mexia com o vento, tu imagina essa torre, certo? Mas acontece que os caras fizeram um projeto tal que o ar, quando passa por essa torre, gera vórtices que estabilizam a torre em vez de desestabilizar. Então, tu vê o nível de engenharia que precisa ter, né? Pra tu fazer um empreendimento desse de US$1 bilhão. É assustador, em 6 anos apenas. 6 anos aqui, as nossas coisas, um túnel idiota demora uma década. Os caras fazem a maior torre do mundo em 6 anos, é bem legal. Emirados Árabes. Ó, galera, quando eu vi o Face, as fotos do Face, eu pensei que era mentira. Porra, isso é um avião. Ele disse, né, parecia que o cara tava num restaurante. Isso aqui não pode ser um restaurante, tá? É um avião. E aí depois eu fui dar uma investigada e quebrei a cara, né? É verdade, 828 metros, certo? Assustador. Depois dá uma olhadinha lá, bota lá prédio mais alto do mundo, né? Vê um videozinho lá de cima, que os caras filmaram as últimas instalações das lâmpadas lá em cima com o GoPro, né? Botava o GoPro na cabeça. E aí era assustador, né? Eu ficava arrepiado só de ver aquilo. Imagina estar lá instalando essa lâmpada, né? Tem que acreditar na engenharia, né? Tem que acreditar. Como? Eu acredito, um amigo me citou isso na outra turma. Eu não fiz comentário sobre isso, mas eu acredito que talvez seja o fato de ser filmado com o GoPro. Sabe por que eu acho isso? Porque nos aviões normais que voam mais alto que isso, tu não percebe a curvatura da Terra. O único avião que percebe a curvatura da Terra é o Concorde, que já está fora de atuação. Ele voava a 60 mil pés, enquanto os aviões normais voam a 20 mil pés. No Concorde, que só tinha primeira classe, né, e custava 10 mil dólares para fazer Inglaterra... Inglaterra e Estados Unidos. É Nova York... Londres. Fazer Nova York, Londres e de volta, o empresário saía de manhã, dos Estados Unidos, fechava o negócio ao meio-dia em Londres e voltava para tomar café da tarde com a família dos Estados Unidos. Pela bagatela de 10 mil dólares, tomando champanhe. Certo? Mas essa aeronave, ela voava muito alto para o ar ser mais rarefeito e a fuselagem aquecer menos. Apesar disso, o aquecimento do Concorde era tamanho que ele aumentava 30 centímetros em voo, devido à dilatação térmica. Na janela, tu encostava na janela, ela estava morna, quase doendo, encostando na parte interna da janela. Quase 70 graus a janela atingia, a parte interna, né? Imagina a parte externa. E olhando pela janelinha, tu via a curvatura da Terra e as estrelas, mesmo que fosse durante o dia. Tamanha altura. Pô, pena que parou, né, de funcionar o Concorde, senão nós, estudando muito, talvez pudéssemos fazer uma viagem dessa. Não valia a pena, porque ele era um avião cheio de detalhes técnicos delicados, um avião de alto nível de engenharia, e na verdade parou porque um deu pau, um caiu, e aí depois daquilo lá os fabricantes já estavam super cabreiros, e estava perto da crise econômica, então já não tinha mais tanta gente querendo pagar 10 mil dólares para ir voltar rapidinho, né, no outro lado do mundo. Aí acabou saindo de uso por isso. Outra coisa, o avião ele gastava muito combustível para decolar e na aterrissagem, embora durante o voo ele fosse mais econômico que um carro. Olha que loucura. O Concorde, durante o voo, na velocidade de cruzeiro, era mais econômico que um carro. Porque depois que tu passa a velocidade do som, a resistência do ar se reduz drasticamente. Certo? Então tu vê, é o único avião supersônico comercial que já existiu, o Concorde. Mas está em projeto novo o Concorde, tá? Acho que uns 20 anos, mais uns 20 anos, eles terminam o projeto. E se eu não me engano, em 50 anos, o novo Concorde vai estar voando. Se tu estudar bastante, tu vai poder dar uma voltinha. Mas aí não era... Ah, sim, mas era para passageiro, né? Era... Fala, amigo. Como é que é? Que legal.
metros na parte construída, né? São vários elevadores e vários módulos. Como a primeira torre é muito larga, então nessa primeira torre, na primeira parte da torre, muitas pessoas vão usar. Então tem vários elevadores em várias regiões. Mas como ele vai dando uma afinada, aí nessa torre já tem menos elevadores, mas são vários. E são todos elevadores modernos, que andam a 70 por hora. Claro que o parar e o acelerar dele é suave, entendeu? Mas ele chega a andar a 70 por hora. Pessoal, vimos que em dilatometria, o porquê das coisas dilatarem. Vimos quais são os fatores de dilatação, variação de temperatura, material e tamanho inicial. Citamos mais alguns exemplos da importância da dilatação. Falamos de ponte na aula da primeira aula, falamos? Ou não cheguei a falar do engate das pontes? Da Challenger, o acidente da Challenger. Cheguei a citar 1 bilhão da borrachinha, né? 1 bilhão de dólares e 8 vidas e muitos anos de experiência. E são vários, o trilho do trem, cheguei a citar? O trilho do trem, e são aqui, o azulejo, rejunte flexível, mais um exemplo. Eu perguntei na outra sala, né? Ô, galera, por que é importante estudar dilatação? Aí o amigo, para passar no vestibular. E é real, né? A maneira como eu fiz a pergunta, eu permiti que ele respondesse assim. Depois eu perguntei, do ponto de vista de engenharia e tecnologia, quais são os fenômenos que justificam o estudo da dilatação? Aí a gente viu os vários problemas que a gente pode ter, não é isso? Pessoal, a dilatação, a gente pode ter a preocupação em descobrir o tamanho que aumentou. Eu posso ter a preocupação em descobrir a superfície que cresceu. Mas o novo é a dilatação volumétrica. Até agora a gente viu a linear e a superficial. Não era? O que é a dilatação linear? É quando eu tenho uma barrinha e vou esquentar ela e eu não estou preocupado quanto ela vai alargar para um lado ou para o outro. Eu só quero descobrir o quanto ela vai crescer em uma única direção. Mas nós sabemos que na verdade ela cresce nas três, né, gente? Só que eu não estou preocupado se ela vai, por exemplo. Será que o azulejo pode dilatar o suficiente e espremer vocês para o teto? Não. Então dane-se a dilatação dele para cima. Eu estou preocupado na dilatação para os lados, porque eles vão espremer uns aos outros. Faz sentido? Para calcular esse delta L, se eu tiver o L e o L0, não faz sentido fazer conta nenhuma. É só fazer final menos. Mas o objetivo é calcular a dilatação antes que ela ocorra, para ver se ela vai ser perigosa ou não, por exemplo. Depende do tamanho inicial. Depende do material e depende da variação de temperatura. Se for um azulejo que vai dilatar, meus queridos, no lugar do delta L, alfa, beta, beta, delta T. Foi até aqui que a gente viu, né? Aí no final da aula, né, a gente, aliás, nessa turma a gente nem falou um pouquinho mais sobre os coeficientes de dilatação. Agora pensa o seguinte, ó, se eu tiver um cubo de um certo material e esquentar o cubo, ele vai crescer, não vai? Claro que esse crescimento que eu fiz foi super, ultra, mega exagerado, só para tu sacar que ele cresceu. Aqui estava o cubo original, ó como ele era menorzinho, tá vendo? Essa região aqui entre o cubo original e o novo cubo é o delta, esse cara tinha o V, esse novo cara tem o volume. Como é que calcula esse delta V? Final menos inicial. Mas e se eu for usar a fórmula? Delta V, V0, alfa, beta, gama, a terceira letra do alfabeto grego. Delta T. Matematicamente mudou alguma coisa? Nada. Não mudou nada. Depois do programa da torre, eu vi o programa do maior cargueiro do mundo de petroleiro. Eu adoro esse tipo de coisa, não sei porquê. Aí, olha só, eu tava vendo lá que esse petroleiro russo, ele carrega 85 milhões de litros de petróleo. Eu vou ali buscar 85 milhões de litros de petróleo e já volto. Só que essa ida dele é 1000 quilômetros. 500 quilômetros em água e 500 quilômetros gelo. É um navio que consegue navegar em espessuras de até 3 metros ou mais de gelo congelado sobre a água. O famoso quebra-gelo. Só que ele não bate de frente com esse gelo não, senão ele ia afundar, né? Ele sobe em cima desse gelo e vai quebrando ele de baixo para cima, que é muito mais fácil, né? Melhor quebrar 4 metros de gelo assim, né? Do que quebrar quilômetros de gelo assim, né? Concorda comigo? Essa é a grande sacada do navio quebra-gelo. E lá vai ele então na sua viagem de 1000 quilômetros buscar petróleo. Encheu o navio de petróleo, bota até a boca, hein, querido? Bota até a boca! E aí vem embora.
Só que ele está numa região de gelo, águas mais frias. E de repente ele vai para águas mais quentes para entregar o petróleo. O que vai acontecer com esse petróleo dentro do navio? Dilatar isso. O cara botou até a boca e fechou o tanque com força. Transborda não parte do navio, meu querido. E aí são 150 milhões de dólares pelo ralo. Não é brincadeira, hein, cara? Então tu vê, claro que deve ter um engenheiro que calculou até onde pode colocar o petróleo, né? O pior ainda, de repente, seria o seguinte, ó. Tu, engenheiro da Petrobras, vai vender um navio de petróleo para uma região estrangeira. O petróleo foi extraído no Atlântico, águas quentes. Aí tu vai lá e fala, ó, tem 85 do russo, né? Vou botar um pouquinho mesmo. 50 milhões de litros de petróleo tu vai vender. Só que quando tu for entregar, tu vai entregar para um cara no Pacífico. O que vai acontecer com o petróleo? Ele vai esfriar, porque o Pacífico é mais frio que o Atlântico, vai encolher e na hora de entregar só tem uns 10 mil litros a menos de petróleo. Só que o barril de petróleo custa 100 dólares, né? O salário do engenheiro foi pro pau. Não é que foi ele que calculou? Ele é que vai gerar esse prejuízo, a empresa deve cobrar dele, né? Pelo menos parcialmente. Então tu vê até na hora de vender coisas, se elas vão mudar a temperatura, tens que estar ligado. Até para um posto de gasolina simples isso pode gerar problema. Se o cara compra a gasolina no verão e vai vender no inverno, essa gasolina no inverno encolheu, né? E ela tem um coeficiente de dilatação razoável, a gasolina. E aí na hora que ele vai medir na bomba, ele vai vender mais massa por menos volume, né? Ele pode ter um problema. Então na hora de fazer a contabilidade dele, ele não pode calcular pelo volume. Ele tem que calcular pela massa de gasolina que ele comprou e que ele vai vender, né? Certo? Mas tu vê, até isso pode gerar uma pequena diferença. A diferença de temperatura da gasolina comprada e da gasolina. Nesse caso de líquidos, é uma dilatação linear? Ah, então é superficial. Claro que não, né? Se é um volume, é volumétrica, lógico. Bom, calcular a dilatação volumétrica, superficial ou linear, linear ou superficial, usa a mesma ideia, a mesma matemática, concorda comigo? Agora, olha só, uma coisa importante a gente observar. Vamos fazer uma investigação sobre esses coeficientes de dilatação. Eu convido vocês a me acompanhar até o laboratório virtual de energia, onde nós vamos fazer experiências de alto rigor científico. Então, olha só, não mexa em nada, por favor. Equipamentos caríssimos. Então, ó, para poder fazer o estudo da dilatação linear, concorda isso aqui? Beleza? Linear. Eu vou medir o comprimento, vou medir o tamanho, aliás, temperatura, temperatura, comprimento. Só que, peraí, esse aumento foi grande ou pequeno? Minúsculo, aqui tá ultra, mega, super exagerado, beleza? Minúsculo, eu só exagerei para tu enxergar. Então eu vou ter que usar um equipamento muito ou pouco preciso. Tipo o micrômetro, lembra? É o aparelho que consegue medir a milionésima parte do metro, lembra do fio de cabelo? Certo? Esse equipamento é caro, é de difícil manuseio e eu vou fazer a experiência uma vez só. Milhares de vezes, tirar a média, publicar na revista científica, esperar o mundo responder para talvez ir para o livro. Concordas comigo? Bom, aí se eu quero achar o alfa desse material desconhecido, se eu usar a fórmula, é só isolar o alfa. Me ajuda, tá multiplicando, passa. O alfa vai ficar igual a delta L sobre L0 vezes delta T. O L0 comparado com delta L é um tamanho grande ou pequeno? É, eu acabei de falar que esse é minúsculo, não é? Então essa barra pode ter um metro e vai dilatar um milímetro. Poxa, o L0 é bem maior que o delta L. E a variação de temperatura vai ser grande ou pequena? Se for pequena, nem enxergo que dilatou, tem que esquentar bastante para poder perceber a dilatação. Tudo bem? Esse número comparado com esse é o quê? Grande. E olha o que conta essa, é um número bem, bem pequeno dividido pela multiplicação de dois números bem... Pá, então esse resultado vai ser bem pequeno. Concorda comigo? Então, um exemplo. Pode ser? É, o número do mal. Se tu não gostar, pode ser 6 ali. Não tem problema. 6,0 é até mais gostoso. Ó. 6 vezes 10 na menos 5. É um número bem pequeno. Concorda comigo? O 10 na menos 5 mostra que ele é bem pequeno. Agora, olha só. Vamos ver que unidade que vem aqui atrás. Delta L é comprimento, é metro. L0 é comprimento, é metro. Variação de temperatura, grau Celsius, corta metro com metro, o grau Celsius fica na parte de baixo. Mas eu acho que vai ficar tão feio colocar assim por grau Celsius. Acho que fica tão feio. 6 vezes 10 a menos 5 por grau Celsius.
é muito mais elegante botar o cara pra cima e chamar de grau Celsius menos um. Tudo bem pra vocês? Então, ó. Beleza? O senhor não gostei. O senhor não gosta da barra. Certo? Aí é tu que decide, beleza? Se tu quiser botar a barrinha, tu não coloca o menos um, porque ele tá no denominador. Se tu quer colocar ele pra cima, que nem a fração, né? Tu trocou o denominador para denominador, tu troca o sinal de expoente. Tranquilo? Só pra tu não achar que aquele menos um é do mal e tem que fazer conta. Não tem. É só a unidade, que ficou feio. Fazer o quê? Agora, olha só. Depois de calcular o alfa do material X, eu me pergunto, qual será o beta desse material X? Vamos ao laboratório. Só que em vez de pegar uma barra, eu vou pegar uma placa do material X, não é isso? Vou esquentar. E aí quando esquentar vai ter um delta S. Jogo na fórmula. A fórmula vai ficar assim no final. Vê se tu concorda comigo. Beta. Delta S, né? Imitando, né? S zero. Delta T. Será que vai dar mais ou menos trabalho fazer o cálculo da dilatação superficial? É mais, porque tem que medir isso e medir isso. E a gente mede com mi, que é caro e difícil de trabalhar. Então vai ser o dobro da dor de cabeça. Vai dar muito mais trabalho, eu vou gastar mais dinheiro no laboratório. E aí eu calculei o beta, e quando eu calculei o beta, deu 12 vezes 10 na menos 5. Quer estirar alguma conclusão? Vamos calcular agora o coeficiente de dilatação do mesmo material X. Faço a mesma coisa, só que agora eu tenho que usar essa fórmula, né? Está multiplicando, passa. Mas no final das contas, o resultado acaba dando, adivinha quanto? Poxa, o cientista ele é sempre muito cuidadoso. Será que fazendo esse estudo para apenas o material, ele já vai concluir que todos os materiais se comportam assim? Aí ele usa um outro material e percebe que dá igual. E a quinta vez que ele faz o estudo, o alfa, o beta deu o dobro e o gama deu... Olha, não, nunca mais vou fazer isso, estou de saco cheio. Como é mais barato calcular o alfa, eu a partir de hoje só vou calcular o... E se te pedirem o beta? Vezes dois, se te pedirem o gama? Vezes 3. Então, cuidado! No vestibular, eles raramente te fornecem o beta. Eles raramente te fornecem o gama. Eles geralmente fornecem o alfa. E se tu precisa dos outros, tu tem que saber que o beta é o dobro do alfa. O gama é o triplo do alfa. Beleza? Só que aí tem um detalhezinho. Eu já vi uma questão do Ítalo cutucar o aluno a respeito de um detalhe nisso. Pensa comigo. Quando eu pego uma placa e esquento ela, se eu considero duas dilatações lineares, uma é para cima, a outra é para o lado, concorda comigo? E eu estou ignorando aquela dilatação do cantinho. Não é um absurdo eu esquentar um objeto quadrado e deixar de ser quadrado, né? Fica uma ponta comida ali nele. Mas tu concorda que se eu calculo a dilatação linear para cima, eu calculo que ele só sobe? Se eu calculo a dilatação linear para o lado, ele só vai para o lado. E se ele só foi para o lado e só subiu, esse cantinho aqui vai ficar faltando? Ou seja, quando eu digo que uma dilatação superficial é igual a duas dilatações lineares, é exato ou é uma aproximação? É uma aproximação. Mas é uma aproximação ótima. Todo engenheiro usa essa aproximação para calcular no dia a dia. Só que no vestibular ele pode perguntar, o beta é exatamente o dobro do alfa? Não. O gama é exatamente o triplo do alfa. Não. É uma aproximação. Na hora de fazer conta, pode ficar com o coração sossegado. Mas por uma questão teórica, é importante tu saber que tem um errinho embutido. O professor, no caso da Challenger, pode usar? Pô, cara, tu vai lançar um foguete espacial. Aí a situação não é de engenharia corriqueira. Precisa fazer um estudo específico. Talvez tenha sido essas aproximações que tenham matado os caras e rasgado $1 milhão. Então, na engenharia normal, usa tranquilo de descansado. Se for uma coisa espacial, uma engenharia de alto nível, né, vamos fazer um doutorado antes. Bom, olha só. Para finalizar, o filé da aula, a última colocaçãozinha da aula. As dilatações, como tu percebeu, elas são todas muito parecidas, a linear, a superficial e a volumétrica. Só tem um perigo da dilatação volumétrica que eu quero que vocês saibam. Pensa comigo aqui, ó. Estagiário numa nova indústria química, tu é. E o cara pede, enche lá o tonel de 100 mil litros
e começa o aquecimento para a gente dar processo, início ao processo de produção. Tu desavisadamente, ainda não está acostumado com o processo, chega lá no tonel e entope o tonel até a boca com um líquido químico lá que tu vai usar no processo. Claro que o construtor desse tonel de 100 mil litros fez um ladrão para caso alguém fizesse alguma cagada com o estagiário, certo? E aí, sacanagem, né? E aí o seguinte, ó, aqueceu o líquido, só que tava até a boca. O cara pediu, enche o tonel, né? Tu encheu até a boca. E esquentou, começou a esquentar, fogo. De repente tu percebe que vaza do tonel 1000 líquidos desse produto caro. Tu vai chamar o teu supervisor, amigo, deu um probleminha, vazou 1000 litros lá pra fora do tanque, é normal? Bom, olhando essa situação, percebendo que 1000 litros escoaram no tanque que estava completamente cheio e foi aquecido, o que que dá vontade de dizer? O que aconteceu com o líquido? Dilatou quanto? O normal é isso. O normal é o aluno perceber, poxa, se vazou 1000 litros é porque dilatou. Mas está errado, por que que está errado? Não dilatou 1000 litros. Porque o potinho onde o líquido está também cresceu. Lembra que o furo recortado na chapa, quando esquenta, o furo aumenta? Então o potinho cresceu, e quando o potinho cresceu, cabia mais líquido dentro do potinho, não é isso? Então cuidado. Por isso que a gente chama essa matéria de dilatação. Dilatação aparente. Dilata? Mas ela dá é, não, exatamente. Eu falei que ela dilata um pouquinho. E como ela só vai sofrer variação de 0 até 100, tu vai medir essa dilatação diminuta. Depois ela vai vaporizar e aí naquele processo é o estudo dos gases que nós faremos depois. Aí não vai para nada. E, ó, bonita a colocação da colega. Nesse processo de dilatação, eu estou ignorando mudanças de estado físico. Se houver mudança de estado físico na passagem do sólido para o líquido, a dilatação não é comportada, uma dilatação diferente. Então a gente está longe de qualquer mudança de estado físico. Ótima a tua colocação. Mais uma vez, nós estamos limitando o nosso estudo para uma situação onde não vai nem derreter nem congelar. Tá beleza? Ou está todo líquido e continua líquido, ou está todo sólido e continua sólido. E se for gás, o estudo é diferenciado do estudo dos gases, que dilatam muito mais os gases do que as outras substâncias. Legal, se o cara te der a quantidade de calor, tu teria que usar o quimacete para descobrir o delta T e usar o delta T na dilatometria. Ó, já tá pensando numa questão bem mais argumentada. Parabéns pelo raciocínio. Galerinha, vou te provar que não dilatou 1000. Vamos supor que o volume inicial do recipiente era 100 mil litros. O senhor tá avacalhando, né? É indústria, gente, não é a panela da tua casa, não. O volume inicial de líquido era quanto? Essa eu disse que o estagiário bobeou e encheu até o limite, é porque é 1000 também, né? Só que se eu te digo que o volume final do recipiente era 1.005 litros, ô Cacilda, 105 mil litros, aí tu pode concluir qual é o volume final de líquido. É, né? O líquido continua ocupando tudo, quer dizer que ele já tem 105 mil. Mas se transbordou 1000, é porque o volume do líquido era 106 mil. Então eu pergunto, quanto que o recipiente dilatou? 5 mil. Quanto que o líquido dilatou? Caramba, ele dilatou 6 mil. Só vazou 1000 porque os 5 mil ficaram dentro do... E também cresceu. Então olha só, me ajuda, quem é o delta V do recipiente? V menos V0 do recipiente. Me ajuda, quanto é que deu a variação do recipiente? 5 mil. Tudo bem pra vocês, gente? Recipiente menos V0 do recipiente. Beleza? Me ajuda com o líquido então. VL, isso, pode ser VOL ou V, eu gosto de lembrar zero porque é o início, V0L. Delta V do líquido, 106, ô Cacilda, 106 mil menos 100 mil que dá? Muito obrigado. E eu pergunto a vocês, como obter a dilatação aparente a partir dessas dilatações?
é só subtrair, né? A dilatação aparente, aquilo que aparenta ter ocorrido, é a dilatação do recipiente, desculpa, do líquido, menos a do, fecha com raciocínio, 6 mil menos 5 mil, 1000. Só tem um detalhe, quando o aluno olha isso, ele pensa, putz, ferrou, eu vou ter que calcular a dilatação do líquido, vou ter que calcular a dilatação do, e aí eu consigo subtrair para achar a dilatação, tem uma saída mais rápida. Se tu quiser usar só essa fórmula aqui, meu amigo, ó, tu pode. Só que já que tu quer calcular uma dilatação, tu vai usar o gama. Adivinha como é que eu acho esse gama aparente? É pegar o gama do líquido e subtrair o gama do recipiente. Então, na hora de calcular a dilatação aparente, dois caminhos. Ou tu usa a ideia original, ou tu calcula o gama aparente e faz um cálculo só. Tem problemas que é melhor sair por um lado, tem problemas que é melhor sair por outro, aí depende do problema. Mas a matéria é essa. Só que não é a parte mais importante. Qual é a parte mais importante? É a bunda na cadeira e exercício. Como é sábado, pega leve. Faz de repente meia horinha de manhã, meia horinha à tarde. Geralmente na matéria tens mais dificuldade. Tomara que não seja a física a maior dificuldade, mas eu vou ficar todo bom se estudar física. Olha, fica tudo bom. Meia horinha, e domingo tu relaxa. Certo? Não usa droga, usa preservativo, namora, com a paz. E até a próxima. Muito obrigado pela atenção. Fala, meu querido. Porra!